Fala, meus amigos, aqui é o Vinas na área. Venho trazendo pra vocês aí mais uma gameplay de Detroit Become Human, né? Dessa vez quem vai jogar aqui é minha esposa, né? Só que eu vou conduzir o game, né? Devido às minhas grandes habilidades superiores. Caramba, yeah. Não, e ela vai só olhar e vai escolher as ações. Como é um game feito de ações, né? Ela vai escolher aqui, né, as ações. Porque segundo ela, as minhas ações foram uma porcaria, né? A história já tá pronta. Pra quem quiser assistir, tá aí no canal aí. Né, eu vou estar criando uma outra playlist, né? Como é um game repleto de finais, né? Se eu não me engano, especificamente, eu acho que são mais de... Eu nem sei. Uns falam que são 10 finais, uns falam que são mais, outros falam que são só 3. Eu vou depois pesquisar certinho, vou falar pra vocês, tá? Ela vai fazer a história dela, acredito que seja diferente da minha. Mas também, se for igual a minha, eu vou rir pra cacete, eu vou rir. Né? Eu vou jogando e vou deixar ir rolando, né, o game sem interrupções de fala, porque como é um game mais assim, parece com filme, né? Bem assim, idêntico a filmes e tal, enredo e tudo mais, e precisa você ter atenção para escolher determinadas situações. Eu vou querer que vocês acompanhem sem interrupção de falas e tal, como se fosse uma gameplay, só que uma gameplay sem a minha voz. Tô explicando aqui como é que vai ser, né? Vocês já viram aí, tem o final que ninguém, nem todos nós esperávamos, que eu fiz aí já, né? Tá aí, já tá tudo pronto, né? E esse aqui vai tentar ser um novo caminho. E eu vou colocar uma nova playlist aí pro Detroit Become Human, tá? Então vamos começar aqui já. Eu vou dar o New Game, começa uma nova história. Seus pontos de salvamento anteriores serão substituídos. A sua história será atualizada conforme seu progresso no jogo. Ué, fazer o quê? Já tá gravado, já fiz, tinha que fazer já. Ué, sim. Vambora. Valeu, fui. Enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou 2 dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ela também cai. Já tentou desativar com o código? É claro que tentamos. Você sabe se o comportamento estava estranho antes disso? Olha só. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de Android, ou eu vou dar.
entrar. Thank you.
Connor. Como sabe meu nome? Sei de várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Sei que está agitado, Daniel. Mas tem que confiar em mim e deixar eu te ajudar. Eu quero sua ajuda! Ninguém pode me ajudar! Eu só quero que tudo isso acabe! Eu só quero que tudo isso acabe! Tá armado? Não. Eu tô sem arma. Para de mentir! Eu sei que tá armado! Eu tô falando a verdade, Daniel. Eu vim desarmado. Não tem saída, Daniel. O que você fez é muito sério. A única coisa que pode fazer agora é parar de tirar vidas inocentes. Não depende de você. Eu que decido como acaba. Eu morro. Ela morre. Ouviu bem? Você tem um defeito, Daniel. Você tem um problema no seu software. Vamos consertar você e vai ficar tudo certo. Não preciso de conserto! Eu funciono muito bem! Mas abri os olhos agora! Não vou deixar que me humilhem outra vez! Jamais! Eu sei que a Abby e você eram apegados. Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse! Mas eu estava errado! Ela é igualzinha aos outros humanos! Daniel, não! Eu não aguento mais esse barulho! Esse helicóptero tem que sair daqui agora! Acho que não dariam ouvidos a mim. Tem que confiar em mim, Daniel. Solte a refém e eu prometo que tudo vai acabar bem. Quero meu caminho livre! E eu quero um carro! Quando estiver fora da cidade, eu solto ela! Isso é impossível, Daniel. Deixe a garota ir e prometo que não vão te ferir. Eu não quero morrer. Você não vai morrer, a gente só vai conversar. Nada vai acontecer com você, eu te prometo. Ok. Confio em você. Mentiu pra mim, Connor. Mentiu pra mim. É o nosso top de linha dos assistentes domésticos.
cozinha 10 mil pratos diferentes. Anda, Sully, vambora. 200 idiomas e dialetos. E pode ajudar com o dever de casa desde o ensino fundamental até a faculdade. Nossa! Amor, é exatamente o que precisamos. Quanto é que ele custa mesmo? No momento, estamos com uma promoção especial desta linha. Apenas 7.999 parcelados em 48 vezes sem juros no crédito. E com uma garantia de 2 anos de peças e serviço. Vamos levar. Excelente escolha. Se puder, essa casa vai processar o detecte fumaça. Com licença, mas quanto custa aquele? O MP800 fica um pouco mais caro, mas tem muitas outras funções. Um pouco mais caro em outras funções. Eu não gosto desse cara. Aqui está. Não foi fácil consertar e deixar tudo funcionando. Ela estava muito danificada. O que aconteceu com ela mesmo? Foi um carro. Acidente idiota. Ah, entendi. Enfim, ela está novinha em folha. Só que precisamos resetá-la. Ou seja, ela perdeu toda a memória. Tem algum problema? Sem problema. Ok. Já tem um nome? Minha filha deu. AX400. Registre seu nome. Kara. Meu nome é Kara. Já foi o suficiente por hoje. Aqui. Deixa. Que eu acho. Mas estão se tornando nossos donos.
Não podemos mais viver sem eles. Estão em nossas casas, nas escolas, nas fábricas. Tomam nossos empregos. Cuidam das crianças. Eles cuidam dos idosos. Por que me olha assim, demônio? Eu sei o que você é. Consigo ver a verdade. Você é aquele que vai trazer a desgraça. Você é aquele que vai destruir Detroit. Não podemos mais viver sem esses escravos obedecendo. Identificação verificada. Aqui está o pedido número 847. Total de R$ 63,99. Por favor, confirme o pagamento. Pagamento confirmado. Transação concluída. Onde acha que está indo, sucata? Está fazendo o quê? Hein? Anda logo. Rápido. Aí, galera, olha só, tem uns cabeças de lata aqui. Olha só esse filho da puta! Rouba nosso emprego, mas não consegue nem ficar de pé. Isso é aqui, passa! Volta pro buraco de onde veio! Você não vai pra lugar nenhum. Vamos acabar com essa sua cara. É, que desperdício. Anda! Ok. Acabou o show. Larga ele. Deixa a gente acabar com esse puto. Se danificar, eu vou ter que multar você. Eles vão roubar o seu trabalho. Você não vai gostar. Ok. Anda, circula.
Você vem? Você ficou 2 semanas no concerto. A casa tá uma zona. Você cuida da casa, lava roupa, cozinha pra gente e também toma conta da... Que merda! Onde essa pirralha se enfiou agora? Alice! Alice! Ah, você tá aí. Essa é a Alice. Você cuida dela, faz o dever, banho, essas coisas. Entendeu? Sim, Todd. Começa aqui embaixo, depois limpa lá em cima. Você já sabe onde. Certo. Ligar a TV. Kara! Sim, Todd? Me traz uma gelada! Pode deixar. Oh, cara! Você tá olhando? Tá fora daqui, porra. Tá fora daqui, porra! Vou voltar pro trabalho. Sai da minha frente, porra! Desculpe, Todd. Não vai se repetir.
merda é essa? Já adiantei as coisas por aqui. Eu vou lá pra cima. Faz o que tem que fazer e não me enche o saco. Sai da frente!
só quero arrumar o seu quarto. Me dá 2 minutos, tá bem, Alice? Tenho certeza que éramos amigas antes do meu reset. Podemos ser amigas outra vez. Seu pai disse que você escolheu meu nome. Kara. É legal. Como você escolheu? Você é tão quieto. Espero não te assustar. Por que não me conta de você? O que gosta de fazer, aonde gosta de ir, sua comida favorita. Isso me ajudaria muito. O que tá fazendo? Eu tô brincando. Tá brincando. Sei o que tá pensando. Que seu pai é um vagabundo. Hã? Um merdinha? Não arruma emprego, não cuida da família. Acha que eu não tentei fazer tudo dar certo? Não adianta, alguém sempre tem que aparecer pra foder com tudo! Sei o que você pensa de mim. Você me odeia. Você me odeia, não é? Fala! Você me odeia! Credo. O que eu tô fazendo? Desculpa, querida. Sinto muito. Desculpa. Você sabe que eu te amo, não sabe? Você sabe que eu te amo.